Lá nós encontramos as placas tectônicas lá. E aí, garota? Como é que tá, tia? Tudo bem, tudo bem. É, pegou alguma? É, mas tu vai pegar mais aqui, tu vai ver. Encontramos amigos por aí perdidos. E aí, tá? Prazer te ver. É incrível, coisa mais linda isso aqui. Um grande abraço pra você se encontrar aí. É a natureza, né? É incrível. Vamos lá então. Mas eu acho que nunca mais. É, então, elas aí, o Mercúrio que são quatro iguais aqui. É impressionante. Já muito espetáculo. Muito espetáculo. O que me chamou mais atenção foi aquela outra lá.